perdido. Oh. Já está a brincar, está a brincar. Olha eu no lobby, eu já estava aqui. É de default. Eu gosto de com o Craig. Quem bote, filho? Eu gosto de estar com o Craig. Queres ver? Olha, olha aqui a pique. Conhece o Davo, Diogo? O quem? O Davo. Eu estou conseguindo de fogo. Diogo sabia, mas... Estás com o Craig. Olha, quem tem pique? Eu não tive o passo 7. Entrei. Estava a brincar. Ah, entraram todos, agora. Ei, não entrei, mano. Oh. Não faz massa. Tem para onde? Vamos para o parque? Ah, ou tu fui com o barulho? Vamos tentar o parque. Oh, eu já saltei, estão a brincar, certo? Ah, casa amarela. Qual é que é a casa amarela? Não sei, já marquei. Eu vou cair no telhado. O Di fica com as armas e eu fico ao balde de fora. Puto, no way. No way. No way, no way, guys. No way. No way. Bem. Não vai para o vitrão. Está lá ao fundo, está lá. Não, vai para o vitrão. Não vem ninguém. Bem. Vai para aquela casa. Ai, vou cair aqui nessa cima azul, desculpem, mas... Olha para a tua. Foi por isso que eu me tinha carregado antes de vir jogar com vocês. Olha, marca sem querer. Granada. Meio gajo ou não? Fogo. É bom lendário, mas só. Eu vou levar só para o troll. Pizza. Olha, vem o gajo ou não? Ainda não entendi. Bem, mas tu vem a puxar cá. Já vem, é rápido. Dá, que eu sou bom. O gajo está a cagar. Vai explodir aquele. Olha, é capaz, mas depois a PS4 vai com tons. Não, eu paguei uma PS. Devia ficar a minha mãe dela arrebentar com a PS. Ui, não vou fazer vendas. O Face foi da feira, está na nossa partida. O Face foi da feira. M4 azul. Estou com uma fama de ver. Também se existe fama, só existe branco e verde. Encontrei um gajo. Eu aqui fico mais branca e no balde lendário, só não sei o que é. Ah, eu que já saquei um M4 verde. Oh, o lendário! Mano, eu estou todo bugado! Queres trocar aqui? Já, na balde, cá. Vem cá! Granada! Olha, vem cá então, que é para trocar. Hã? Oh, a minha escada é épica, não tem mal, pois não? Olha, que não tem mal, pois não? Não. Eu prefiro mal. Vem aqui. Eu estou aqui a formar para a Betis. Oh, mas também preciso de balas, Rui, que eu só tenho 30. Eu tenho 102, adulto. Anda cá, dropa. Toma balas. Oh, stack, destruí os meus palets. Está luteada toda, por isso eu vou lutear. Mano, o Guito destruiu os meus palets, ele é estúpido. Vai. Não, dá-me o vinho. Estava a brincar, fica tu.
Fica tão já lavado, né? Eu queria levar. Oh, mais. Já leva. Oh, mais. Onde é que estava aquela pump verde que vocês marcaram? Eu não marquei nada. Só marquei uma luz branca. Olha lá, aqui um chefe, mano. Se alguém botou esta casa, não sabe o que é. Já agora eu vou ter não, olha o que eu tô. Olha, eu tenho uma parede bem direto, papai. Aqui eu marquei ainda não. Não, eu sei, não é essa, é aquela, é essa que eu tô. Deixaram o baú, aqui o baú. Fiz só para marcar território. Ai, ó, tô vendo, que só vi isso, merda. Eu tenho 10 mil euros, eu não sei o que é. Eu só botei uma casa dessa parte. Oh, cara, canada. Nunca terei que arranjar nada. Vou levar as caracuras. Está bem. Alguém quer levar para arranjar nada? Eu não é. Ui, vi uma casa com bem ninguém. Teste. Bora. Eu vi ele para estou a presidente. Canadas. Alguém leva para arranjar. Quero ver o vídeo. Alguém, atira-me aqui. Um boi que eu escolho. Como é que eu escolho? Olha que lado. Não, dá-me o vídeo. Eu sou todo escravo. Olha lá, já tens um óbvio. Mas tu já tens um óbvio, que fogo. Mas eu não tenho um cusco. Tá bem, vai. Canada. Já chega do canada. Claro, já chega, não estás a meter mais essa merda. Canada. Olha. Olha o que é. O Tomás disse isso sem querer ao propósito, é que eu já não morro. Não, eu acho que foi sem querer. Não, eu acho que foi estávamos a jogar creative, não havia granadas lá. Não, não era creative, tipo, estávamos a jogar arenas e começaram a chamar. Eu tenho 133. 69! Só se lembrar a primeira vez que ele diz isso. Granadas? Não! Imagina, estás a jogar uma arena 3. Imagina, estás a jogar uma arena 3, certo? Tem 3 gajos a vir puxar e a spamar granadas. Só os outros mais assim, granada. Imagina só, imagina. Tem bolinhas para cima, também estou ao bar. Eu tenho, mas dar-te. Olha, eu também estou ao bar, só tenho 19. Eu só tenho 19. Okay, mas eu estou ao bar. Eu matei 2. Está bem, olha. Eu matei 2. Olha que veio o Canadá! Maior. E agora eu sei que vai ser o mando da time, já não é o Olambo, não é? Nunca foi isso.